É, galera, vivendo e aprendendo. Ontem eu tinha pedido o Matheus para raspar esse aqui e ele não raspou, não, né? Eu pedi para raspar hoje o KCK, só que eu já tinha raspado 100. Você tem que raciocinar as coisas, né? Aí atirou em cima aqui, ó. Então o que acontece? Não vai acabar de... E vai tirar só essa parte de cima, que é onde o relevo tá. Tem umas coisas que é fácil demais, né? Mas falta de pensar. Você vai raspar só a parte de cima, não vai fazer o relevo. Depois vem raspa aqui e raspa aqui. Tudo muito simples. Então, de qualquer forma, não perdi esse acerto. Ó. Não raspou a parte de cima. Raspou a parte de cima. Então aqui não vai precisar raspar mais, não. Então raspa aqui, raspa aqui, raspa aqui. 3 mil braçadas a menos. Obrigado, meu Deus. Ó. Batente continuou em cima. Não perdi o batente da Heidelberg, da GTO. Deu certo demais. Demais. Valeu, turma. Compartilha, segue nós.